Ah, no telescópio, ó. Com mato e tudo, coitadinho. E aí sim, hein? Ó. Foi bem fisgadinho, coitadinho. Olha que bonitinho. Aí, já saiu o tucuninho. Olha que coisa linda, rapaz. Pode filmar mais perto. Pra vida, Jus? Isso é pra vida, né, coitadinho, ó. Isso é bonitão. Vai, filho. Vai chamar seu pai. Vai embora. Aê! Tirou o Aí, dedo bonito, hein? tira. Ó, o segundo, pegou a palharinha. É, pegou a palharinzinha aqui, ó. O palharinho dele tá aqui, ó lá. Ó o danadão aqui, ó. Nadando, ó. Eu tô com o narezão, ele mandou pra vida. Boa, Gilson! Guardar telescópio depois dessa. Depois dessa pra guardar.